I'm a player. A gente vai precisar de 3 ovos. E agora a gente vai acrescentar meia xícara de queijo. Parmesão, se você tiver, também pode ser. Meia xícara de óleo. 1 xícara de fubá. 2 xícaras de açúcar. E 1 xícara e meia de água ou leite, se você tiver aí. E vamos levar agora para bater. Agora a gente joga essa mistura aqui numa vasilha. E vamos acrescentar, aqui tem 2 xícaras de farinha de trigo e uma colherzinha de fermento em pó. Agora a gente vai misturando. Vou putinho aqui. E a gente picou também, tem 1 xícara. De goiabada picada, que você vai jogar aqui por cima e levar ao forno. Essa forma aqui tem 24 centímetros. Pode ser daquela cigada também no meio, fica mais bonito. Se vocês quiserem jogar, também derreter a goiabada e jogar por cima, fica muito bom. Agora a gente leva ao forno. Até dar aquela douradinha. Forninho de 180 gramas. Tá assado. Esse bolo ficou muito bom. Bem moreninho, bonito. E cheiroso. Por causa da goiabada, né? Ficou um cheiro maravilhoso. Eu vou cortar um pedacinho pra vocês verem, gente. Aí, gente, se vocês quiserem fazer uma derreter, né, onde é que ele fica? Nossa, tem açúcar, mas peraí. Ó, fica muito fofinho. E fica com esses pedacinhos de goiaba no fundo, ó. E o sabor que fica ótimo, né? Pra tomar um cafezinho, vocês que gostam de café. É ótimo. Então, gente, é só isso. Até o próximo vídeo. Antes de sair, não se esqueça de se inscrever, deixar seu like, compartilhar. E é isso aí, gente. Tchauzinho. Muito obrigada. Tchau pra vocês. I'm a player.